Ela pegou o macaco. Será? Não sei se nossa, não consegue nem dar o deixo. Saca só. Ih, meu Deus, que fodida, velho. Eu nem tá ligado, eu fiquei morrendo pro fui. Você ficou o quê? Morrendo pro fui. Tudo isso. Saca só. Ah não, vai virar ainda, porra, que tem acabado. TP, ficou bom ou não? Select your hero. Vamos ver se eu consigo matar uns 4 na Wood pra trocar o seu. Sobe comigo lá, tá ligado? Se por acaso tiver um baixo lá. Eu vou derrubar, tá ligado? E vou ficar focando no baixo. Eu fiz assim, um pintaquinho, chega, ficou lindo, velho. Aí eu fiz o emote e fiquei morrendo, o bicho lá do lado, ele me matando. Aí o boneco, quando ele morreu, ele ficou com a cabeça assim, na borda, tá ligado? Tipo, caindo, tá ligado? Vai por cima ou não? É, eu vou por cima, tá ligado? Eu vou ficar bugando, aí eu vou derrubar o Reinhardt e vou trabalhar os flick shot. Sai no escudo aqui já, você pode tranquilo. 5, 4, 3, 2, 1. Eu vou esperar fazer curva ali. Na hora que fizer curva ali, eu vou. Eu vou agora. Matou ela? Matou. Agora eu preciso de cura. É, tô com sequilagem. Yeah. Não preciso mais não. Rapaz, quando eu entrei no meio lá, todo mundo desceu pra me pegar. Não! Cadê você? Ela roubou! Porra nenhuma! Nem curou direito, curou, velho. Olha lá, olha, ele rala tudo, mano. Que isso? Só pra falar, não, eu vou dar um negócio que nem vai aparecer aqui no. Pera aí, velho, perdi um pentakill com um emote morrendo, velho. Pera aí, velho.